leitura bíblica, conforme os nossos boletins, segunda vez, 2:1. Primeira leitura, Reis, no Antigo Testamento, segunda de Reis, 2:1-14, e a segunda leitura no Evangelho segundo São João, no seu capítulo 21, e vamos proceder à leitura do versículo 15 e até o versículo 17. Segundo de Reis, 2:1. Começamos por aí. Sucedeu, pois, que havendo o Senhor de elevar Elias no redemoinho ao céu, Elias partiu com Eliseu de Gilgal. Disse Elias a Eliseu: fica-te aqui, porque o Senhor me enviou a Betel. Porém, Eliseu disse: vive o Senhor, e vive a tua alma, que te não deixarei. E assim foram a Betel. Então os filhos dos profetas que estavam em Betel saíram a Eliseu e lhe disseram: sabes que o Senhor hoje tomará o teu senhor por de cima da tua cabeça? E ele disse: também eu venho, sei, calai-vos. E Elias lhe disse: Eliseu, fica-te aqui, porque o Senhor me enviou a Jericó. Porém ele disse: vive o Senhor, vive a tua alma, que eu não deixarei. E assim vieram a Jericó. Então os filhos dos profetas que estavam em Jericó se chegaram a Eliseu e lhe disseram: sabes que o Senhor hoje tomará o teu senhor por de cima da tua cabeça? E ele disse: também eu bem o sei, calai-vos. Elias disse: fica-te aqui, porque o Senhor me enviou a Jordão. Mas ele disse: viva o Senhor, e viva a tua alma, que eu não deixarei. E assim ambos foram. E foram 50 homens, os filhos dos profetas, que de longe pararam de fronte, e eles ambos pararam junto a Jordão. Então Elias tomou a sua capa e dobrou, e a dobrou e feriu as águas, as quais se dividiram para as duas bandas, e passaram ambos em seco. Sucedeu, pois, que havendo eles passado, Elias disse a Eliseu: pede-me o que quiseres que te faça, antes que seja tomado de ti. E disse Eliseu: peço-te que haja porção dourada do teu espírito sobre mim. E disse: coisa dura pediste. Se me vires quando for tomado de ti, assim se te fará. Porém, se não, não se fará. E sucedeu que, indo eles, andando e falando, eis que um carro de fogo com cavalos de fogo os separou um do outro, e Elias subiu ao céu num redemoinho. E o vendo Eliseu, clamou: meu pai, meu pai, carros de Israel e seus cavaleiros. E nunca mais o viu, e travando os seus vestidos, o rasgou em duas partes. Também levantou a capa de Elias, que lhe caíra, e voltou-se e parou a bordo do Jordão, e tomou a capa de Elias, que lhe caíra, e feriu as águas, e disse: onde está o Senhor Deus de Elias? Então feriu as águas, e se dividiram elas para uma e outra banda, e Eliseu passou. E depois de ter
terem jantado, disse Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de Jonas, amas-me mais do que estes? E ele respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe: Apascenta os meus cordeiros. Tornou a dizer-lhe segunda vez: Simão, filho de Jonas, amas-me? Disse: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe: Apascenta as minhas ovelhas. Disse-lhe terceira vez: Simão, filho de Jonas, amas-me? Simão entristeceu por lhe ter dito terceira vez: amas-me? Disse-lhe: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Jesus disse: Apascenta as minhas ovelhas. Palavras de salvação. Graças a Deus. Oremos. Pai, no nome santo e glorioso de Jesus, teu Filho, nosso Senhor, nosso Salvador, te agradecemos, Senhor, pelo dom da vida. Te agradecemos, Senhor, pelos dias que nos concedestes nesta comunidade de leitura. Obrigado, Pai, pela família que nós formamos aqui na igreja. Abençoe o teu povo, abençoe a tua igreja, Pai. Queremos que o Senhor nos ajude a perdoar aquelas pessoas que nessa comunidade nos fizeram mal. Nós perdoamos essas pessoas em nome de Jesus. E queremos também pedir perdão por aquelas pessoas que, direta ou indiretamente, tenhamos magoado. Pai, nos perdoa. Porque não é para isso que o Senhor nos chamou. O Senhor nos chamou para nos abençoarmos, para compreender a grandeza da tua palavra. O Senhor não nos chamou para degladiarmos uns com os outros. O Senhor nos chamou para compreender a missão que tu nos destes. Tu nos destes uma missão, Senhor, com o teu povo. Ajuda-nos, Senhor, para que nada nesta vida atrapalhe o cumprimento desta missão. Tenha piedade de nós. Tenha misericórdia de nós. Ajuda-nos a ser uma comunidade que perdoa, Senhor. Por isso, Pai, nós te agradecemos, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Por Jesus, permita que a tua palavra seja uma semente que nos ajude a compreender cada vez mais os teus desígnios. Pai, somos teus e o Senhor é nosso. Por Jesus, teu Filho, nosso Senhor, pedimos a tua bênção, hoje e sempre. Amém. Amém. Meus irmãos, Elias e Eliseu eram companheiros. Eram companheiros. E Elias era o treinador de Eliseu desde muito cedo. Ele era o profeta, e lá em Gilgal havia a escola dos profetas, e Eliseu era um dos alunos, era um dos discípulos de Elias. Eliseu viu a mão poderosa de Deus sobre Elias, seu mestre. Os dois partilharam o trabalho, assim como nós partilhamos o trabalho com outro. O trabalho nessa igreja sempre foi um trabalho partilhado. Cuidaram um do outro. Elias cuidou de Eliseu. Eliseu cuidou de Elias. Meus irmãos, quando isso acontece, dizer a Deus é muito duro. Quando as pessoas trabalham juntas, quando as pessoas cuidam uma da outra, é muito
para Deus. É difícil. No final de suas histórias de convivência, um carro de fogo e cavalos de fogo os separou um do outro e um redemoinho fez Elias subir aos céus. Eliseu, de tanta dor, de não poder mais ver o seu mestre, rasgou sua roupa e depois tomou a capa do seu mestre e foi em direção ao Rio Jordão para regressar a casa com a capa de Elias, seu mestre. Ele feriu as águas e disse: onde está o Senhor Deus de Elias? As águas se dividiram e Eliseu passou em terra firme, em terra seca. Ficou claro que o seu pedido havia sido atendido por Deus, porque Eliseu havia pedido uma porção dobrada do Espírito de Elias. Seu pedido foi atendido e ele começa a ser exercido tão logo ele decide passar pelo Rio Jordão. E que o Deus de Elias com certeza se confirmou ser o Deus de Eliseu. Elias, o grande profeta, meus irmãos, se foi, mas Deus não se vai na vida daqueles que lhe buscam. Amém. Amém. Elias foi. Elias foi. Eliseu ficou. Quer nós, os pastores que saímos, quer vós que ficais, uma das coisas que nós temos em comum é Deus. Nós temos em comum Deus. Nós iremos e ficareis. Mas, como disse, Deus não se vai na vida daqueles que lhe buscam. Então, por que dizer a Deus? Por que dizer a Deus se Deus não se vai? Ele fica na vida daqueles que lhe buscam de todo o coração. A presença de Deus, meus irmãos, não se limita a uma pessoa, ou a um lugar, ou a um determinado tempo. O mesmo Deus que operou em Elias para inspirar o povo de Israel, trabalhou com Eliseu. Esse mesmo Deus trabalhou com Eliseu. Deus é fiel, meus irmãos. Deus é fiel ontem, hoje e eternamente, mesmo no momento do adeus. Deus é fiel. Deus é fiel. Um dos maiores poderes, meus irmãos, além da informação, porque informação é poder, quem tem informação tem poder. Um dos maiores poderes, meus irmãos, além do dinheiro, além da sabedoria, além do amor e da fé, é a rede de contatos. A rede de contatos é um grande poder. Meus irmãos, preservemos a rede de contato nas nossas vidas. Não se desfaça dos teus amigos. Faça permanecer o contato. Porque todos nós formamos uma rede. Uma rede de amizade. Uma rede de solidariedade. Uma rede cristã de oração, de louvor.
Nós formamos, na verdade, uma família. Nós estamos conectados por causa de Cristo. É Cristo quem nos conecta, meus irmãos. As conexões feitas em Cristo são poderosas. Eu quero estar conectado com os irmãos por causa de Cristo. Porque as conexões feitas em Jesus Cristo têm muito poder. Têm muito poder. Uma vez conectados em Cristo, conectados para sempre. Então, se nós estamos conectados, por que dizer adeus? Quem está conectado já não diz adeus. Não. Eu estou conectado aos irmãos e os irmãos estão conectados a mim. Por isso não há motivos e não há razão de dizermos adeus um ao outro. Ruth, meus irmãos, faz uma grande demonstração de conexão verdadeira em Deus. Ruth tinha se casado com o filho de Noemi. Nem mesmo a morte do seu marido permitiu que ela se desconectasse com Ruth. Nem mesmo. Em Ruth 1,16 podemos ler: não me afastarei de ti, onde quer que tu fores, irei. Onde quer que tu fores, irei. Onde quer que pousares, pousarei eu. O teu povo é o meu povo. O teu Deus é o meu Deus. A tua bênção é a minha bênção. É precisamente, meus irmãos, esta a verdadeira conexão. E conexão, meus irmãos, é poder. É poder. Ruth confirmou isso porque ela estava conectada com Deus. E aqueles que estão conectados com Deus nunca dizem a Deus. Porquanto Ruth, Noemi, queria muito que Ruth voltasse para a casa dos seus pais, voltasse para o seu povo. Mas o amor em Deus, meus irmãos, nos conecta uns com os outros. Nos conecta. Por isso, ela afirmou a Noemi: não te deixarei ir. Onde pousares, vou pousar. O teu Deus é o meu Deus. O teu povo é o meu povo. Quem tem esses princípios, meus irmãos, não pode dizer adeus. A minha questão nesta manhã e a minha grande preocupação é saber se estamos todos conectados. Estamos todos conectados? Sim. Estamos? Não. Estamos todos conectados? Não. Diz o seu irmão que está ao seu lado. O valor que você tem, que Jesus colocou na sua vida, nos conecta para o trabalho que Ele mesmo nos concede. Aqueles que lavaram as suas vestes no sangue do Cordeiro.
Jesus afirmou essas mesmas palavras quando reunido com os seus discípulos. Jesus disse: nem todos estáis limpo. Nem todos estáis limpo. Quer dizer que um dos discípulos não estava conectado. Mas o nosso conselho, a nossa exortação nesta manhã é para aqueles que não estão conectados. Quem não está conectado, eu lhe exorto nesta manhã a ficar conectado em nome de Jesus. Amém. Se conecta. Se conecta, meu irmão. Se conecta com Jesus. Se conecta com o Espírito Santo. Se conecta. Não fique fora da conexão. Não fique fora da rede. Se conecta. Porque quando nós estamos conectados, dificilmente nós dizemos tchau. Dificilmente nós nos enfraquecemos. Porque nós estamos conectados. A nossa conexão, meus irmãos, é Jesus Cristo. E Ele, o motivo da nossa estada aqui, é Jesus. Não é outro. Nunca foi, nunca será outro. É Jesus. O Cristo, o nosso Senhor que nos chamou para sermos um como Ele é um com o Pai, na unidade do Espírito Santo. José não merecia estar na prisão. Ele não merecia estar na prisão. Mas na prisão estavam pessoas que iriam soprar o nome de José ao rei Faraó. Nem tudo o que acontece na sua vida é sua vontade. Nem tudo que acontece na nossa vida é nossa vontade. Mas temos que olhar para Deus, para que a sua vontade se faça cumprir. Quando José foi à prisão, não fez nada. Ele não fez, ele não merecia estar lá. Mas Deus o levou lá, para que lá ele se conectasse com as pessoas que iriam lhe fazer sair da prisão. Não se preocupe com os problemas que você enfrenta na sua vida, porque muitas vezes Deus permite que passemos por problemas, para que através da conexão alguém sopre o nosso nome ao rei Faraó. José não queria lá estar, mas ao ser soprado o seu nome, ele saiu da cadeia. Por isso fiquemos conectados, conhecemos-nos. E se criou uma rede.